Boa noite a todas, boa noite a todos. Eu sou Maria do Carmo Pires, sou professora do Departamento de Turismo e sou coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Turismo e Patrimônio. Sejam muito bem-vindas, muito bem-vindos. Sintam-se acolhidos e acolhidas nesse momento inaugural do nosso programa, que é o primeiro da área interdisciplinar da Universidade Federal de Ouro Preto. E eu falo aqui nosso programa porque esta foi uma conquista conjunta de esforços de uma equipe interdisciplinar em constante diálogo que conseguiu a aprovação do programa na CAPES na primeira tentativa, né? Preenchemos o APCN em 2019 e a aprovação na CAPES ocorreu em março de 2020. Num momento difícil, né, em todos os sentidos, em que as instituições públicas não estavam sendo muito valorizadas, um momento de início da pandemia, de isolamento social. E essa aprovação do programa no eixo das ciências humanas e humanidades da área interdisciplinar da CAPES é uma vitória e um presente para o curso de turismo da UFOP, que completou no ano passado 20 anos. Infelizmente, não conseguimos ainda nos encontrar presencialmente, nem comemoramos, né, presencialmente, porque foi na semana, a aprovação se deu na semana do início mesmo do isolamento social. Também não podemos ainda iniciar presencialmente, nem acolhê-los, né, também presencialmente, mas saibam que estamos aqui comprometidos mesmo em iniciar da melhor maneira possível. E nesse momento tão especial, né, para iniciar, né, essa nossa aula inaugural, eu passo a palavra ao excelentíssimo vice-reitor da Universidade Federal de Ouro Preto, professor doutor Hermínio Arias Nalini Júnior. Muito obrigado, Maria do Carmo. Gostaria de cumprimentar aqui o professor Marcos Knupe, né, pró-reitor de Extensão e Cultura da Universidade Federal de Ouro Preto, na pessoa do qual eu saúdo os demais presentes, né, professores, técnicos administrativos, estudantes, coordenadores, enfim, a todos os presentes. Inicialmente, eu gostaria de agradecer, né, o convite para estar presente aqui nessa aula inaugural. Agradeço especialmente o professor Everaldo Batista da Costa, da Universidade de Brasília, né, por ter aceito o convite e estar aqui conosco hoje, né. Tenho certeza que a aula magna a ser ministrada será um marco muito importante para a pós-graduação em Turismo e Patrimônio da UFOP. Aproveito, professor, transmita nossos cumprimentos à professora Márcia, reitora da UNB, pela qual temos grande apreço e respeito. Ambos temos nossa formação em geologia, estamos concomitantemente envolvidos na administração central de nossas respectivas universidades. Gostaria também de aproveitar a oportunidade para agradecer a todos os professores e técnicos da EDTM envolvidos na elaboração da proposta. Sabemos que é um esforço conjunto, né? Essa proposta de pós-graduação, né, obviamente em nível de mestrado em Turismo e Patrimônio, aprovada na UFOP em 2019 e pela CAPES em 2020. Congratulo também todos os estudantes, todos os alunos do programa, que possuem também uma grande responsabilidade, né, para que a pós-graduação tenha o sucesso desejado, especialmente em seus anos iniciais, né, isso é fundamental. Eu vivi essa experiência como aluno de mestrado, quando eu fiz meu mestrado na UFMG, fui das primeiras turmas, então a nossa responsabilidade é muito grande enquanto estudantes também, né? A pós-graduação em Turismo e Patrimônio está inserida, né, como já foi dito pela coordenadora, né, na área interdisciplinar da CAPES e possui uma grande importância para a UFOP na busca, né, de ações e políticas públicas visando o desenvolvimento regional, né?
a inserção social, obviamente, o apoio a ações envolvendo ensino em todos os níveis, né, mas fundamentalmente no ensino básico, ensino médio, né, o fortalecimento da cultura local e regional, a preservação do patrimônio e o avanço também tecnológico e econômico, né? Esperamos que as parcerias que irão ocorrer, com certeza, em nível regional, nacional e internacional, sejam os alicerces principais, né, para um grande avanço dessa área de conhecimento em nossa universidade. E, obviamente, com o consequente impacto positivo nas políticas públicas e, portanto, nas atividades de turismo e de preservação do nosso patrimônio, né? O curso, né, ele tem Ouro Preto, Mariana, e, obviamente, nossas riquezas regionais como os laboratórios fundamentais, né? Nosso acervo patrimonial, cultural, tanto natural, né? Cultural e natural, como tangível e intangível, é muito rico, né? E será cada vez mais estudado, preservado e valorizado por meio dessa pós-graduação. Temos certeza disso, né? Saliento que estamos inseridos no território do Quadrilátero Ferrífero, né? Região também extraordinariamente rica em patrimônios naturais, dentre eles sítios geológicos únicos, que inclusive possuem registros das características ambientais e de organismos nos momentos prímevos da instalação da vida em nosso planeta. Sem maiores delongas, né, desejo a todos e a todas uma excelente aula inaugural e reitero os agradecimentos ao professor Everaldo e parabenizo toda a equipe que participou do projeto, né, e agora faz parte da equipe que vai levar esse programa de pós-graduação adiante na nossa instituição. Muito obrigado. Pelas palavras. Agora eu passo a palavra para o pró-reitor adjunto de pesquisa e pós-graduação em inovação, o professor Dr. Thiago Casati. Olá, boa noite. Prezada professora Maria do Carmo, coordenadora do programa de pós-graduação em turismo e patrimônio. Prezados membros do colegiado, professores do programa, prezados pós-graduandos, prezado professor Everaldo, né, que aproveito aqui para cumprimentá-lo em nome da nossa instituição, demais autoridades e participantes. Bom, é com muito orgulho, né, e satisfação que a Pró-Reitoria de Pesquisa, Pós-Graduação e Inovação participa desta aula inaugural, né, que dá início aí ao primeiro semestre letivo e às atividades do curso de Pós-Graduação em Turismo e Patrimônio da UFOP. Esse programa de pós-graduação, né, de caráter interdisciplinar, né, ele apresenta uma proposta que valoriza, né, e promove não apenas, né, a inserção social, mas o desenvolvimento econômico, né, regional, cultural e também ambiental. Além de, né, de contribuir para a preservação aí das riquezas históricas, né, das cidades da região e de outras, né, do Brasil afora, consideradas patrimônio. Por esses motivos, né, nós estamos certos do sucesso desse programa. Sabemos também, né, que a inauguração de um curso ele não é fruto, né, do empenho somente de uma pessoa ou de uma administração. Sabemos, né, dos desafios que foram enfrentados, né, e o empenho dos docentes dessa instituição para a criação, né, e a implementação desse curso. E sabemos que novos desafios surgirão, né, e que muitos esforços serão necessários ao longo da existência desse programa. Mas conte conosco, né, para enfrentá-los e para superá-los. E, por fim, aproveito para dar boas-vindas aí, né, à primeira turma do curso, pós-graduação em Turismo e Patrimônio da UFOP. Desejar a todos, né, os alunos, os docentes do programa, muito sucesso. E agradeço aí pelo convite e parabenizo pela equipe, né, toda a equipe pelo programa. Sucesso para vocês. Muito obrigada, professor Thiago, por essas palavras de acolhida. Agora eu passo também a palavra para o pró-reitor de professor Dr. Marcos Eduardo Carvalho Gonçalves Quinupi, nosso colega aqui no programa também, né, professor do programa,
boa noite, né, a todas e todos. É muita emoção, né, para todos nós. Gostaria de cumprimentar o professor Hermínio, vice-reitor da UFOP, o professor Tiago, pró-reitor adjunto de pesquisa e pós-graduação, meus queridos colegas, né, de departamento, professora Maria do Carmo, professor Ricardo. É uma satisfação enorme estar aqui participando dessa aula inaugural com o professor Everaldo Batista, Everaldo, saudoso Everaldo, né, nosso colega, nosso amigo, que faz parte, claro, dessa construção do nosso curso de turismo e também agora da pós-graduação em turismo e patrimônio. Então, é muita felicidade para um dia só. E aqui estou, né, como pró-reitor de Extensão e Cultura e também membro desse programa, membro do Departamento de Turismo e do curso de Turismo da UFOP, né, no qual eu tive o orgulho de ser aluno, né, estudante da segunda turma, né, junto com meus colegas, professor Ricardo, professor Bruno, professora Luana, né, contemporâneo também da professora Suzana. Então, é muita história, né, e, bom, dizer um pouco do papel da extensão na pós-graduação, né, estamos aqui, né, professor Tiago, já com uma conversa, estreitando os laços, né, das duas pró-reitorias, né, a pró-reitoria de pesquisa, pós-graduação e inovação, e a pró-reitoria de extensão e cultura, né, sabemos que temos aí um desafio novo pela frente, né, fortalecer a extensão universitária dentro da pós-graduação, né, e estamos aí já com uma conversa estreita para fortalecer esse laço, né, entre essas duas atividades extremamente importantes para o desenvolvimento da universidade e, consequentemente, né, das comunidades do seu entorno. Então, sabemos do impacto social, né, não só da graduação, mas também da pós-graduação, do desenvolvimento da sociedade de modo geral. Né. Então, é um grande desafio que nós vamos trabalhar conjuntamente, e especificamente para a pós-graduação em turismo e patrimônio, né, é redundante falar, né, porque estamos aqui localizados em um grande patrimônio, né, da humanidade, que é Ouro Preto, e também nas suas cidades do entorno, né, Mariana, região dos Inconfidentes de modo geral, né, temos aí, então, uma responsabilidade muito grande, e a universidade, tenho certeza, que não vai se furtar desse compromisso social de articular a pós-graduação, né, de turismo e patrimônio junto às comunidades. Né. Então, esse é um compromisso, é uma responsabilidade nossa enquanto servidores públicos que somos. Né. Estamos juntos e agradeço mais uma vez a todas e todos que estão aí participando desse momento, que é um momento único e histórico para todos nós. Muito obrigado. Agradeço as palavras do professor, colega, amigo, professor Marcos Knupp, e chamo agora a excelentíssima diretora, professora e amiga Alessandra Nazaré de Carvalho, diretora da Escola de Direito, Turismo e Museologia da UFOP. Boa noite a todos, boa noite a todas. Boa noite a todos. Espero que estejam bem, acompanhando aí a nossa transmissão ao vivo dessa nossa aula magna, tão importante, né, esse momento tão importante para a gente aí do nosso programa de pós-graduação em Turismo e Patrimônio. Eu gostaria de saudar, né, o professor
Hermínio, nosso vice-reitor, e na pessoa dele saudar a todos, né, a todas as autoridades aí, o professor Tiago, o professor Marcos, nosso colega, Maria, Ricardo, e agradecer a presença, né, aqui nesse nosso momento, e de todos aí que estão nos acompanhando, né, todos, todas e todes. E gostaria também de agradecer imensamente o professor Everaldo, né, professor Everaldo Batista, que está aí sempre conosco, né, agora de regresso. É um prazer, Everaldo é muito querido, muito, muito aglutinado no nosso grupo, né? Então, isso nos traz bastante alegria. E é isso, é um prazer enorme, né? Um momento memorável aí da nossa história, da nossa, do nosso grupo. É, eu queria ressaltar, registrar aqui todo o esforço desse grupo, né? O Hermínio acabou dizendo já, mas eu gostaria de reforçar, da Maria do Carmo, do Anderson, participando também junto com ela, né, o secretário do nosso programa, Ricardo, aí na vice-coordenação também, e todos os colegas, né, que ajudaram aí a compor esse projeto que agora está aí, né, materializado, acontecendo. É, esse projeto que vem desde o ano passado, né, desde o envio aí dessa proposta para a CAPES no final do ano passado, e aí lá em novembro, e aí a gente teve essa resposta aí em fevereiro dessa aprovação, em março a homologação pela CAPES desse programa. Enquanto isso, as inscrições já estavam acontecendo, já tinham começado em fevereiro, e aí a gente concluiu essas inscrições em abril. Tivemos aí um número significativo de 66 inscritos, 19 aprovados. Nesse momento agora, a gente está aí, né, fechando o edital das disciplinas isoladas, né? Tivemos aí 14 inscritos também participando dessas disciplinas isoladas conosco. E eu queria também dizer, ressaltar, né, falar um pouquinho dessa retrospectiva, né, de como é que tudo começou, para vocês verem que esse projeto agora aqui acontecendo, ele já vem de longa data, né? E de muitos participantes envolvidos e esforços, né, somados. E a importância desse programa é muito grande, né? Eu acho que numa cidade patrimônio como Ouro Preto, vem sanar aí uma lacuna que era a da gente ter um programa aqui no Sudeste, principalmente aí, como eu disse, né, mencionei, numa cidade patrimônio, que vai aí abarcar os profissionais que já trabalham na área, os estudantes, os acadêmicos que pretendem seguir, né, também nessa área, os nossos ex-alunos que agora estão retornando, né, nesse momento aí, por meio da pós-graduação, que muito nos alegra, e os demais profissionais e outros tantos, né, amantes, entusiastas, né, que estão aí com a gente também, participando, um grupo muito, muito bom, muito, muito heterogêneo, né, de pessoas que já trabalham na área, que estão aí nas secretarias, nas organizações, nas associações, nos empreendimentos. Então isso é muito rico, enriquece bastante, né? O nosso grupo também, a gente acaba favorecendo e privilegiando, queria dizer isso, privilegiando essas articulações. A gente tem aí colegas do direito participando, da museologia, nossa querida professora Márcia, nossa vice-diretora, que está aí acompanhando aí pelo YouTube também. Colegas do direito, colegas da geografia do SEAD, né? Então a gente tem aí esse mix interessante, gostoso de trabalhar, né? Então, além desse trabalho, que é um trabalho que nos dá trabalho, nos dá também muito prazer, né? Então é isso, eu não queria também me delongar muito, não, só desejar bons frutos, boas colheitas para a gente, para todos nós, excelentes trocas,
né, e muito aprendizado. Um abraço enorme a todos que estão aí nos acompanhando. Novamente, eu deixo um grande abraço, um beijão e sucesso para a gente. Obrigada, Maria. Obrigada, querida. Querida Alessandra. Antes de iniciar, na verdade, antes de apresentar aqui o meu colega também, o vice-coordenador do programa, o professor Ricardo Eustáquio Fonseca Filho, que está me auxiliando muito, agradeço muitíssimo todo o apoio que ele tem nos dado, né, nesse momento inicial. Eu gostaria também de fazer alguns agradecimentos, né? Eu agradeço ao nosso secretário Anderson Schmidt, o secretário dos programas de pós-graduação aqui da Escola de Direito, Turismo e Museologia. Agradeço ao ex-pró-reitor de pesquisa e pós-graduação, o professor Sérgio Aquino, que nos auxiliou muito no ano passado. A atual, né, pró-reitora de pesquisa e pós-graduação e inovação, a professora Renata Guerra Sacota. A todos e todas da Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação e Inovação, que tem nos auxiliado imensamente nesse início, principalmente a Luísa Brito, Elizabeth Grácia, Flávia Soares e o Arlen Castro. Como já foi destacado aqui, né, por todos e todas que já, né, que já falaram, a Universidade Federal de Ouro Preto, ela está inserida numa região que é reconhecidamente importante por seu patrimônio cultural e natural, e também, por conseguinte, por ser um polo de turismo constituído especialmente a partir, né, dessa cidade colonial, né, de Ouro Preto e todo o seu entorno. E o papel, então, do Programa de Pós-Graduação em Turismo e Patrimônio, tendo como área de concentração o turismo e cidades, patrimônio e desenvolvimento regional, pode ser fundamental ao possibilitar a criação de programas de preservação do patrimônio cultural e natural, tangível e intangível, em constante diálogo com a atividade turística. Então, o programa tem uma área de concentração, né, o turismo, cidade, patrimônio e desenvolvimento regional, e duas linhas de pesquisa, turismo, políticas públicas e desenvolvimento regional, patrimônio, memória e bens culturais. Estou vendo aqui no chat, né, professores e professoras que fazem parte do programa estão participando, juntamente com a primeira turma selecionada, né, muito obrigada, muito bem-vindos e bem-vindas. Além da professora Alessandra Nazaré de Carvalho, do Marcos Eduardo Knupe, do Ricardo Eustáquio, né, que daqui a pouco também vai falar, temos também a participação, né, fazem parte do nosso programa o professor Bruno Pereira Bedin, a professora Carolina Lescura, o professor Rodrigo Burkowski, professor Rodrigo Meira Martoni, professora Kerlin dos Santos Alves, o professor Leandro Benedino Brusadinha, a professora Luana Mello, a professora Márcia Arcuri, a professora Marta Bertin, e temos também como colaborador o professor Carlos Magno de Souza Paiva, que é do Departamento de Direito. Agora, então, eu passo a palavra para o vice-coordenador do programa, o professor Ricardo Eustáquio Fonseca Filho, que irá apresentar também o nosso convidado, nosso querido amigo, colega, trabalhamos muito junto, que já fez parte aqui dessa família, que é o DETUR, né, que é o Departamento de Turismo, o Everaldo Batista da Costa. Estamos muito felizes mesmo, estou até emocionada com esse início, né, e é isso. Obrigada, Ricardo, por tudo. Boa noite a todas e todos. Primeiramente, cumprimento o excelentíssimo vice-reitor, professor Hermínio, no nome do qual cumprimento a todos demais autoridades presentes nesse momento e destacando a presença do nosso colega, o professor Everaldo, que vem nos abençoar com essa palestra, nessa aula inaugural para a nossa primeira turma do mestrado de Turismo e Patrimônio da UFOP. É um momento muito emocionante, como disse o professor Marcos, para nós que participamos do início do curso de graduação nos idos 2000 e hoje estamos realizando um sonho de uma pós-graduação estrito senso, um mestrado interdisciplinar que figura entre os mais importantes, né, mestrados de turismo e patrimônio do Brasil. Não somente por estar
uma cidade patrimônio mundial, reconhecida pela Unesco, Ouro Preto, mas também por agregar tantos profissionais com saberes e fazeres que vêm fortalecer o patrimônio como um bem público, a educação como um bem público. Tanto o patrimônio quanto a educação são importantes para todos. Todos podem ter acesso a ele. E nós, enquanto educadores, fazemos parte disso, de inventariar, de valorar, de registrar, de fazer esse patrimônio uma memória, né? Uma memória dinâmica, uma memória sustentável, né? Então, eu quero agradecer a possibilidade de estar como vice-coordenador desse programa. Só chegamos até aqui porque um grupo emergente lá atrás, né, ele começou a pensar esse mestrado, e antes os nossos primeiros professores na graduação fizeram seu papel. Parte desses frutos são os nossos ex-alunos, que estão hoje como alunos do nosso mestrado, e também todos os outros de vários espaços, lugares, territórios, regiões, que vieram nesse momento remoto, que esperamos passe logo, com vacinação e com respeito, né, ao patrimônio natural e ao cultural. Então é isso, eu dou as boas-vindas aos alunos da nossa primeira turma e desejo sucesso para todos nós, né, que o nosso trabalho se edifique como um patrimônio preservado para as futuras gerações. Muito obrigada, meu querido colega, né, professor Ricardo. Então, agora, vamos dar início, né? Estamos iniciando, estou emocionada mesmo, com a aula, que eu sei que vai ser brilhante, do querido amigo, que já fez parte aqui, né, do nosso curso de turismo, o professor Everaldo Batista da Costa, que é professor associado do Departamento de Geografia da Universidade de Brasília, é graduado em Geografia pela Universidade de São Paulo, realizou mestrado e doutorado em Geografia Humana também na Universidade de São Paulo, na USP, fez pós-doutorado junto ao Programa de Integração da América Latina, Prolan da USP, com período na Universidade Nacional Autônoma do México, atua em Geografia Urbana e Teoria e Métodos em Geografia, desenvolve pesquisas enfocadas na urbanização, patrimonialização e decolonialidade na América Latina e Caribe, é editor e fundador da Patriter, revista latino-americana e caribenha de geografia e humanidades, e também já esteve como professor convidado em universidades do Peru, México, Costa Rica, Panamá e Cuba. Seja muito bem-vindo, Everaldo. Eu acho que, assim, você tinha mesmo que participar, estar presente nesse primeiro momento, né? Por causa de toda a sua trajetória e por todo o nosso trabalho também, né, em conjunto, e pela temática que você pesquisa, tá? Acho que escolhemos uma semana importante, né? No sentido que anteontem, né? Na terça-feira foi o Dia Nacional do Patrimônio Cultural. Hoje é o Dia do Historiador, gente. Meu dia, parabenizo aqui aos queridos professores, professoras historiadoras, né? A Márcia Arcúrio, Leandro Brusadin, a Luana Mello, que fazem parte aqui do programa também. Tá? Então, estamos muito felizes, muito, muito obrigada mesmo por ter participado desse momento muito especial para todos nós. Tá, tá, ok. Bom, inicialmente, eu quero agradecer enormemente a honra, né, que todos os amigos, amigas, colegas deste novo programa de pós-graduação em Turismo e Patrimônio me concedem para oferecer esta aula inaugural. Realmente,
me enche de emoção, né, este momento, uma vez que eu acompanho o Detour, a história do Detour, há 12 anos, né, desde que eu fui professor aí, nesse departamento, com muita honra, né. E ao final da minha fala eu trarei algumas lembranças desses 2 anos que eu convivi com vocês no Departamento de Turismo da UFOP. Então, eu convido que os colegas professores e alunos que nos acompanhem ao final também. Eu agradeceria se puder projetar a apresentação. Antes mesmo, né, de tratar do tema que envolve patrimônio territorial e territórios de exceção, conceitos decoloniais e praxis em um contínuo de crise, eu quero fazer um preâmbulo reflexivo, né, de agradecimento e de homenagem também a este novo programa, que ele é importante para Ouro Preto, mas, sobretudo, ele é importante para o Brasil, para o que ele representa no contexto da Universidade Pública Nacional, para um ensino público de qualidade, né, no contexto atual que nós atravessamos no Brasil e no mundo, do ponto de vista político, econômico e da própria pandemia, quando este departamento, essa equipe, esses professores se juntam para aprovar um programa de pós-graduação em Ouro Preto, na UFOP. Isso é muito representativo do termo resistência e de uma necessária utopia de defesa da universidade pública na atual conjuntura. Então, eu quero fazer essa homenagem inicial através de uma reflexão que eu fiz com a professora Marutska Moesch, que inclusive foi publicada num livro organizado pelo professor Leandro Brusadin. Então, eu e a professora Marutska tivemos a oportunidade de participar desse livro, Hospitalidade e Dádiva, do professor Leandro. E nesse livro, nós fazemos uma análise, e eu trago um pouco, uma síntese dessa análise, antes de entrar propriamente no tema da aula inaugural. E eu pediria para passar, por gentileza, o slide. Eu diria, então, começando essa análise, que a leitura... Pode passar mais um, por favor? O slide não, só o texto. Isso, obrigado. Que a leitura do território, pela errância nômade, ela está descrita em Gênesis, quando Deus, diante do primeiro homicídio da humanade, que envolveu Caim e Abel, permitiu a Caim que ele errasse no deserto, ou perambulasse pelo deserto, numa trajetória que foi assolada pelo medo de encontrar o outro que o matasse. Então, a mensagem embutida nessa passagem é propriamente como enfrentar o conflito com o diverso. Então, Deus dá a Caim, naquele momento, um sinal que serviria para ele se proteger, uma marca mesmo, né? Teria ensinado a Caim a fazer algo que até então ele não sabia fazer. Ensinou a saudar, a ir em direção ao outro, fazendo sinal que era um sinal não beligerante. E essa saudação, ela seria a mesma do K, da letra K, né? Que é a raiz do nome Caim. Espírito divino que simboliza o movimento, que simboliza a vida, que simboliza a energia, que são encontradas em todas as culturas errantes do Paleolítico. Né? Então são 2 braços erguidos que vêm ao encontro do outro, não para matá-lo, como Caim fez com seu irmão, mas mostrando as mãos vazias, desarmadas, estendida para um abraço. Né? Então esse K, o espírito da eterna errância, disse Gédéon, na década de 60, simboliza o eterno movimento e a força vital. Né? Nada mais simbólico para esse momento que nós atravessamos no planeta. Né? Então, o hieróglifo do K, ele é composto desses 2 braços levantados, como se vê na imagem, e ele indica a energia divina transmitida do Deus como infusão direta do alto ou por meio do braço protetor, em que o símbolo é uma espécie de K, conforme essa figura mostra. Então, a dádiva, enquanto ato e fenômeno de receber, de dar e do retribuir,
recai na hospitalidade, né, na realização do encontro entre diversos, e eu não tenho dúvida que isso está na base da constituição deste novo programa de pós-graduação em turismo e patrimônio da UFOP. Então, a arte da errância, né, dessa errância nômade, ela leva à aproximação, ao encontro de territórios de confinamento, mas também de libertação, de identificação de fronteiras, né, nas quais o conflito entre os diversos deve ser substituído pela saudação não beligerante. É a própria hospitalidade, novamente em ato, né, e que também desejamos para esse novo programa de pós-graduação e turismo e patrimônio da Universidade Federal de Ouro Preto. Então, a energia que eu penso para nós nesse momento e para o próprio programa é uma energia em que toda a rotina, todo o cotidiano, e que às vezes nós sabemos, né, nos nossos ambientes de trabalho, em alguns casos, permeiam dimensões de conflito e etc., sejam substituídos pela junção de forças para a construção daquilo que é o mais importante que um programa de pós-graduação pode efetivamente favorecer, que é a justiça socioespacial. Então, essa breve indicação, né, sobre o que pode ser considerado uma das primeiras errâncias, eu quero ilustrar com ela uma dimensão do receber, do acolher, do estar com o outro, em respeito à outra vida, à diversidade, na construção da reciprocidade e da generosidade. Né? Então, a educação que não é movida pela reciprocidade, pela generosidade, pelo partilhar, pela própria dádiva, então, e pela hospitalidade, ela é uma educação no meio do caminho. Né? Então, o Brasil atual, ele clama por isso, eu acredito muito que esse programa, PPG Tour Pátria, né, da UFOP, em Ouro Preto, tem todos os elementos para essa construção. E ainda mais, digo isso, né, então, conhecendo de perto, e há mais de uma década, o labor dessa equipe, que me acolheu a exatamente em julho, cumprimos 12 anos desse acolhimento a mim, em Ouro Preto, na minha primeira experiência docente universitária, inclusive, eu quero dizer isso. Então, foi no DETUR, o FOP, que eu iniciei o meu processo de aprendizado docente, e aí tive e tenho amigos, amigas, professores e alunos e alunas. Então, muitíssimo obrigado pelo que foram, pelo que são para mim, mas, sobretudo, pelo que são, significam aos milhares de jovens brasileiros que já passaram pelo DETUR nos seus 21, 22 anos de existência. Então, é um trabalho de uma equipe que eu conheço de perto e que me enche de emoção poder, nesse momento, dialogar com vocês e falar um pouco agora, né, do que eu tenho feito nesse contexto pós-DETUR e junto com o DETUR. Pode passar, por gentileza? Então, agora eu entro propriamente no tema da minha fala, né, que envolve o patrimônio territorial e territórios de exceção num contínuo de crise. É uma proposta conceitual, metodológica, decolonial. E eu quero começar apresentando esse mapa, que é justamente o referencial empírico que eu tive nos últimos 6 anos para introduzir essa proposta. Então, eu quero começar dizendo que, reconhecendo, na verdade, que cada teoria e seus conceitos possuem uma experiência que é própria, que é isso que é peculiar de quem tenta construí-la. Ou seja, cada observação é única, né? E o que faz impossível um experimento crucial, na verdade, porque não existe um enunciado universal que seja capaz de expressar todos os fatos. Por isso, então, o conceito que propõe de patrimônio territorial é apresentado de uma forma que só outras pessoas possam vir e fazer outras leituras na própria ou da própria proposta. Então, a preocupação por superar dicotomias, espaço-tempo, empiria-teoria, sociedade-natureza, sociedade-espaço, esse esforço em superar essas dicotomias, eu trago nessa proposta do patrimônio territorial com hífen, tá? E o território de exceção. São conceitos indissociáveis
e que, na essência, eles visam mitigar violências e estigmas urbano-rurais que resultam e que promovem estéticas espaciais que são degenerativas na América Latina. E na base dessa proposta conceitual, eu vou falar um pouco mais disso adiante, estão três utopismos que eu denomino utopismos patrimoniais. Estão na base da proposta conceitual do patrimônio territorial. Tá? E o território de exceção, então, ambos como conceitos emergentes e estimulantes de práxis decoloniais latino-americanas. Tá? Pode passar, por favor, para o próximo? E para justificar... Tem um textinho em cima da foto, pode passar, por favor? Então, para justificar esses conceitos propostos, é necessário tratar, reconhecer introdutoriamente, né, o cenário latino-americano de duas crises, graves crises, que são engendradas sobre o marco de uma crise, da crise geral do capitalismo, que envolve a nossa duradoura, impertinente crise político-social, a qual derivou, então, numa segunda crise, que é uma particular crise interna das ciências. Então, essa crise orienta a argumentação que eu proponho. Então, quer dizer, é no contexto desses conflitos, né, de leituras de políticas públicas no Brasil e na América Latina, que eu trago essa proposta. E é necessário reconhecer que, então, na América Latina, as crises... Na verdade, essa crise que envolve a lógica capitalista é um contínuo, traz no seu bojo um contínuo de desigualdade original e nascida do condicionamento moderno europeu do território. Né? Esse condicionamento moderno europeu do território, que tem origem com o bulionismo e o mercantilismo, produziu e segue produzindo estéticas de um conteúdo que é dramático nas cidades-campo, estabelece forças políticas oriundos do poder de famílias, tá? Ou seja, nesse contexto, essas estéticas de conteúdo dramático surgem de três instituições, de grupos familiares no poder, nada mais sintomático do Brasil atual, de grupos agrário-industriais, sobretudo, com mais força após o século XIX, e, por fim, de corporações religiosas há mais de 5 séculos. Então, famílias, grupos agrário-industriais e corporações religiosas constituem uma tríade que estão no bojo desse condicionamento moderno europeu de territórios na América Latina. É impossível explicarmos as crises, múltiplas crises que atravessamos hoje no Brasil sem reconhecer a original dessas crises. O ponto... ou a dimensão da originalidade, ou da origem, melhor dizendo, da origem dessas crises a partir desses três elementos. Pode passar, por favor? Então, essa crise, ela é transtemporal, né? Está vinculada a um projeto de modernidade, de modernização, impostos pelo Ocidente, e que são perpetuados em nossas consciências pela colonialidade. Então, esse projeto, ele não teria êxito sem a simultaneidade dos mecanismos de dominação estatal capitalista moderna do território, dos territórios, e a produção de uma consciência popular de inferioridade que, de certa forma, condiciona territórios e condiciona grupos sociais subalternizados. E aí eu quero trazer um filósofo porto-riquenho, que é Ramon Grossfogel, que ele sintetiza de uma forma genial esse projeto moderno europeu, que é, então, a matriz de um contínuo de crise e desigualdade vivida na América Latina, isso falando, pensando no século XVI, XVII, XVIII, XIX, XX, e não somente, então, europeu, pensando, avançando o século XIX e XX, sabemos disso. Então, Grossfogel, ele vai dizer de uma forma muito lúcida, né, que nos últimos 5 séculos do sistema mundo europeu, euro-americano, então, moderno, colonial, capitalista, patriarcal, segundo Grossfogel, nós fomos do cristianiza-te ou te mato, nos séculos XVI e XVII, ao
Civiliza-te ou te mato, nos séculos 18 e 19, ao Desenvolve-te ou te mato, no século 20, e ao Democratiza-te ou te mato, nos princípios do século 21. Então, isso denota para nós o bojo que nos insere no contexto de crises e que nós, na universidade pública, temos, então, a possibilidade de pensar desde dentro alternativas e possibilidades para sair dessas crises. E aí eu comento que a proposta do patrimônio territorial e do território de exceção é justamente trabalhar com os grupos sociais subalternizados e, junto com eles, pensar alternativas em relação às suas próprias condições de vida. Pode passar, por favor? Nesse sentido, dessa crise geral, né, nós redundamos, então, ou somos lançados à crise da ciência na América Latina, que se vincula nesse contínuo de crise originária. Né? Considerando que, se a ciência ela é assumida como força produtiva, ela atua sobre o território entendido como recurso econômico, pura natureza. Ou seja, se essa ciência ela é mal aplicada e ela vem numa dimensão de uma lógica formal, ela tende a esquecer, deixar de lado as existências. Ela tende a deixar de lado o ser, a perspectiva ontológica mesmo da existência e os próprios sujeitos. Nesse sentido, o patrimônio territorial e o território de exceção vêm para recuperar o sentido ontológico do sujeito e o próprio sujeito situado nesse contexto de crise, de múltiplas crises. E eu falo com muita tranquilidade nessa aula e me dirijo aos estudantes desse novo programa de pós-graduação, conhecendo os professores do Deturo FOP, conhecendo de perto a capacidade intelectual, o compromisso político e social dessa equipe, desse grupo, né, em relação à interpretação da realidade, a uma leitura do território, a interpretação das contradições dos usos do território, né, que é feito com muita maestria pelos colegas desse departamento. Pode passar, por favor? Então, agora eu chego exatamente na proposta que envolve os conceitos de patrimônio territorial e território de exceção. E aí eu quero introduzir essa fala agora, né, dizendo que se a utopia ela transcende a realidade, ela projeta o futuro, o utopismo, vinculando com esses utopismos patrimoniais, ele é o processo social já inovado e em andamento. Tá? Possui uma base que é tópica, é concreta, é empírica, e conecta escalas de pensamento e de intervenção do sujeito no mundo. Tá? Então, quer dizer, nesse sentido, a proposta agrega seletivamente valores, fenômenos, coisas do passado, para dar um novo rumo à matéria e à ideia desse sujeito situado, que é o representante direto do patrimônio territorial. Então, nessa imagem, você vê os utopismos patrimoniais, eles estão baseados em uma epistemologia situada, tá? Assimilam e questionam os territórios do Estado-mercado, ou seja, assimila e interroga. Não nega, assimila e interroga. E propõe a execução de práticas político-culturais que sejam transgressoras desde os sítios periferizados. É uma valorização da dimensão cultural, memorial, identitária, fora dos setores territoriais privilegiados pelas instituições do poder. Né? É nesse movimento que o patrimônio territorial vem para otimizar, explicar o que é singular do ponto de vista da história dos territórios na América Latina, das contradições dos usos do território na América Latina. E o debate sobre o território usado, os do território, é um debate geográfico que parte de Milton Santos, da professora Maria Adélia de Souza e outros professores, especialmente no Brasil. Né? Então é necessário reconhecer isso. Pode manter ainda a figura, que eu quero fazer uma síntese
comentar que, na verdade, essa relação entre os utopismos, né, esses três utopismos, revelam a gênese e a duração desse patrimônio territorial vinculado às memórias urbano-rurais no continente. E o que seriam, então, esses patrimônios territoriais? São símbolos de resistência à colonialidade do poder. Tudo que represente símbolo de resistência a esse movimento histórico de uma consciência controlada, dominada e produzida. As festas sagradas e profanas, as artes tradicionais, os rituais ancestrais, saberes populares, fazeres singulares, modos de vida, formas de luta, modelos vernáculos de assentamentos, mercados, feiras livres, etc. Dimensões que não estão na ótica, necessariamente, dos organismos de preservação. Quem mantém vivo esses elementos significativos, icônicos mesmo, da história do território, são esses sujeitos situados, independentemente dos órgãos de preservação. Nesse sentido, são inevitáveis as mudanças espaciais, nós sabemos disso. Mas o patrimônio territorial, ele é testemunha material e imaterial, e também é esperança popular da duração ou da resistência política, econômica e cultural frente aos poderes instituídos no condicionamento do território histórico na América Latina. Então, nesse sentido, essa imagem, ela traz no topo os utopismos patrimoniais, né? Nas duas laterais, o patrimônio territorial e o território de exceção, e o que eu vou entender como uma decolonialidade originária que envolve um processo e a praxis de controle de corpos e territórios na América Latina. Pode passar, por favor? Bom, é necessário ainda reconhecer que o objeto da observação, qualquer que seja ele, para ele ser conceitualizado, ele necessita ser universal, entre aspas, com um vínculo de abstração e concreção. O conceito, esse primeiro que é imediato, ele é sempre mediado e, por isso, ele nunca é o principal. Ou seja, entre o conceito e o mundo empírico, há a mediação. A mediação é a nossa própria consciência, a forma como nós lemos, como nós interpretamos o mundo. Então, não há um fenômeno e não há nenhum conceito sem a tríade existência, experiência e imaginação. Tá? Então, é necessário trazer isso para entender o que nos moveu, o que nos move nessa interpretação. E, do ponto de vista concreto, empírico, então, o patrimônio territorial, ele resulta de uma pesquisa que eu comecei em 2015, então tem 6 anos, né? E surge como ideia, ainda uma ideia, não propriamente um conceito. Desde as cidades satélites de Brasília, as atuais chamadas regiões administrativas, né? Ruas de Havana, cemitérios em Lima, eu mostro algumas fotos daqui a pouco, os mercados no México, o espaço público em Cusco, o canal do Panamá, a gastronomia na Nicarágua, as feiras de La Paz, os monumentos com grade em Buenos Aires, as capelas em Ouro Preto, né, pensando Ouro Preto na totalidade urbana em Ouro Preto, essas capelas que estão além de áreas da área declarada, Patrimônio da Humanidade, Ouro Preto, ou dentro também das áreas declaradas, né? De mulheres idosas e seus saberes no mercado informal, nas ruas, nos mercados, nas feiras, nas cidades-campo latino-americano. Ou seja, tem uma gama de variáveis, de elementos do mundo real, concreto, real, empírico, né, que nos estimula nessa proposição. Então, é justamente esse o aspecto pragmático do conceito, ou seja, identificado por duas condutas. Uma assimilação de certas orações que são eleitas de uma teoria, né, e a observação de processo que faz parte, então, de um todo para finalmente conduzir a uma semântica, a uma construção que corresponda à proposta. Pode passar, por favor? E aí eu quero comentar que essa definição do território de exceção, que eu vou fazer já, ela não parte
da mesma matriz teórica do colega geógrafo Rogério Heisbach, mas tem um complemento, há um diálogo na minha proposta e a proposta que antecede junto com o Heisbach. Nós vamos partir do existencialismo sartreano, do pensamento decolonial, preocupado com uma epistemologia geográfica da existência. Tá? É importante dizer isso. O Heisbach, ele parte do George Agamben e da sua concepção de estado de exceção. O autor, então, ele faz uma leitura que é dialética do território nos domínios do estado do estatal privado, da legalidade e ilegalidade, da contenção e exclusão espacial, e ele assinala, de uma forma muito clara, o drama contingencial do processo, de processos, né, e de seus poderes. Então, a exceção para nós, quando falamos em território de exceção, ela é a revanche social frente ao condicionamento moderno do território. É uma proposta, então, de um giro epistêmico sobre a realidade de territórios segregados, enaltecendo práticas políticas e culturais populares num continente, ou na América Latina, então, onde o movimento pelo poder produziu violências, estigmas, preconceitos espaciais que são permanentes, ou que seguem conosco. Preconceitos de etnia e raça, preconceito de gênero, de classe, de ideias, preconceito de sítios, de lugares. Né? Então, quer dizer, há uma estética do controle e uma controvertida unidade latino-americana. E eu acredito que pensar a própria unidade latino-americana por meio do patrimônio territorial pode ser um caminho, porque ele possibilita, ele singulariza a história do território, elementos de grupos sociais subalternizados na história da formação de territórios na América Latina. Pode passar, por favor? Sim. Então, enquanto conceito decolonial, o território de exceção, ele estimula processo de irrupção simbólica, epistêmica, material, de fazeres, no sentido de tentar recuperar a solidariedade nas interações sociais e nas formas de pensamento sobre o lugar. Então, quer dizer, o patrimônio territorial, o território de exceção, eles convidam a uma outra reflexão sobre o empobrecimento, por exemplo. Eles chamam a atenção para aquilo que é a força popular no contexto da vulnerabilidade. Ou seja, ele vai além da crítica radical. Ele convida a ultrapassar a crítica radical. Ele convida a buscar o que é genuíno, o que faz durar os grupos sociais subalternizados na América Latina. E nesse sentido, nessa proposta, o turismo ele não é um a priori. Nessa proposta, o a priori é a vida. É a existência desses sujeitos situados, é compreender o que possibilita a duração, a permanência, a existência, a vida econômica, política e cultural dos grupos subalternizados há 5 séculos em territórios já conhecidos, cartografados na América Latina. Então, o patrimônio territorial em território de exceção, ele é indutor e causa da permanência desse sujeito situado. A exceção, ela significa os usos que asseguram o domínio popular e o pertencimento ao território. É exceção porque, diante da opressão, eles seguem durando. Esses grupos duram, eles persistem, eles resistem. Né? Pode passar, por favor. Nesse sentido, do ponto de vista metodológico, nós podemos dizer que o patrimônio territorial em territórios de exceção, eles convidam, não é, a valoração da oralidade, dos mapas mentais e afetivos, do imaginário individual e coletivo, de cartografias sociais, do que eu vou chamar de roteiros patrimoniais utópicos, como alguns mecanismos metodológicos, dialógicos, de prática de pesquisa. Então,
são, na verdade, procedimentos indicativos de valores, né, desses grupos sociais, de determinados indivíduos e grupos, então, de comunidades, na qual ou nas quais se experimenta o território, se vive o território e se consolida a investigação, a pesquisação, né, capaz de converter o patrimônio territorial numa política desde baixo e, por isso, fazer visível o sentido, concretamente, o sentido de modernidade com as suas contradições, de desenvolvimento com as suas contradições, não é? Que a narrativa eurocêntrica, e a nossa ciência, sabemos, é eurocêntrica, que a narrativa eurocêntrica tende a obscurecer. Então, o patrimônio territorial, na verdade, ele convida a uma reflexão que vai além da crítica. Ele convida a ação juntamente com esses grupos historicamente subalternizados. Pode passar, por favor, um slide. Então, eu quero dizer que isso estimula, né, essa fotografia, eu convido, eu espero que vocês estejam, né, lendo a legenda das fotografias, porque realmente é essa experiência empírica, essa foto, por exemplo, em Cusco, uma das cidades turísticas mais importantes do Peru, e você tem nessa praça, que é a Praça São Francisco, você tem um aglomerado de não turistas no coração do centro histórico de Cusco, naquilo que eu vou entender como ativação popular do espaço público. Então nós estamos numa das principais cidades coloniais turísticas, uma das principais da América Latina, inclusive, né? E você tem a população cusquenha se apropriando de forma concreta do espaço público com artistas de rua locais, né? Então, quer dizer, essas ações, essas práticas estimulam não só uma praxis decolonial, mas a entender aquilo que no trabalho que eu me fundamento nessa fala, né, que eu posso depois passar a referência, nos possibilita pensar no que eu chamo de conexões territoriais afetivas. Elas existem. Por isso a necessidade de ir mais além de qualquer perspectiva que se centre numa crítica e não vai além dela. Então a proposta de pensar o patrimônio territorial em territórios de exceção é justo para nos aproximarmos de conexões territoriais afetivas como a defino num trabalho que está publicado na revista Investigações Geográficas da UNAM no México, intitulado Riscos e Potenciais de Preservação Patrimonial na América Latina e Caribe. E aí eu trago o Darcy Ribeiro, né, num diálogo com o Darcy Ribeiro, ele vai dizer o seguinte, né, só a vontade ativa de autonomia e desenvolvimento dos povos atrasados é o que poderá conduzir a uma reordenação internacional favorável ao desenvolvimento autônomo. Aquilo que o Milton Santos vai chamar, né, do período popular da história também. Então há um diálogo aí entre esse antropólogo, Darcy Ribeiro, e o próprio Milton Santos, quando vai falar no período popular da história, e o Darcy Ribeiro chamando a atenção para compreender efetivamente que só essa vontade ativa de autonomia e desenvolvimento dos povos, da população, né, subalternizada, é o que pode conduzir, de fato, a uma nova ordem internacional favorável ao desenvolvimento autônomo, que também é uma utopia necessária. E, como dizia o sociólogo Ottaviani, as ciências sociais são notáveis matrizes de utopias. Nós não podemos deixar isso de lado, né? Então, e esse programa de pós-graduação, eu acho que ele vem nesse sentido, né? Ele vem como a utopia, não como o irrealizado ou irrealizável, muito pelo contrário. É pensar o utopismo como ação presente, um projeto de futuro para construção de alternativas, né? Que é a expectativa que temos e que vamos construir em relação a esse programa. Então, o território de exceção, ele possibilita, nesse sentido, a totalização, né, e a singularização da história social latino-americana. Tá? Ele quer denunciar um silenciamento no qual são submetidos indígenas, negros, mestiços, não é? Restritos em tugúrios, em favelas, em cachambas, jacales, barrios, barriadas, vilhas miséria,
né, que são as favelas denominadas especificamente em cada país na América Latina. Né? Então, é o quê? É recuperar a força, a pujança, os elementos de cultura, o que possibilita a duração desses grupos sociais por meio dessa proposta. Eu acho que a apresentação, ela caiu. É, pode passar para a próxima, por favor? Eu já caminho quase para o final da minha fala, para partirmos para as questões. Então, os conceitos, né, esses conceitos apresentados, eles incorporam a universalidade, singularidade, que é explicativa e que denuncia a colonialidade. Né? Ela é capaz, então, de mitigar preconceitos, de mitigar estigmas espaciais que são duradouros, que tem mais de 5 séculos que nós carregamos. O conceito território de exceção, ele substitui o sentido marginalizante do sujeito empobrecido localizado. Ele atribui centralidade à periferia e localização à cultura popular. Tá? Então, e é justamente, aí eu chamo a atenção e convido a uma reflexão sobre a questão em que é a alienação sobre a força do lugar, a força dos lugares, ou sobre a existência espacial, que é o que alarga a duração das violências sobre os grupos subalternizados e humilhados na cidade-campo. Então é justamente a desconsideração sobre a força dos lugares, não é, o que pode conduzir à perpetuação da miserabilidade nas cidades-campo na América Latina. O patrimônio territorial, então, quer fazer estabelecer um nexo de valoração junto ou por decisão e escolha desses grupos subalternizados, cartografando aquilo que efetivamente representa a história desses grupos. O próximo, por favor. Só um minutinho, tá, então, deixa eu só me organizar aqui. E aí, por fim, né, para começar a caminhar para o final da minha fala, eu deixo aí uma problematização para dialogarmos, né. Se a alienação sobre a força do lugar ou sobre a existência espacial, a larga duração das violências sobre os grupos subalternizados e humilhados nas cidades-campo latino-americanas, quais os possíveis caminhos para se construir alternativas? Adianto que o próprio patrimônio territorial e o debate do território de exceção desejam ser alternativas. Pode passar, por favor? E aí, o utopismo patrimônio territorial, né, dentro dessa proposta, ele demanda, e aí é importante pensar a partir do próprio programa de pós-graduação, desse nosso novo programa de pós-graduação, ele demanda outro pensamento e outra prática do turismo. Outro pensamento, outra prática, que resista aos feitiços do capitalismo e à magia dos meios de comunicação, né? Que divulgam, na verdade, um ideal de lugares, de lazeres, que são marginalizantes dos sujeitos e dos seus patrimônios territoriais. Então, estamos falando da necessidade, e aí eu convido os próprios estudantes desse novo programa a pensarmos juntos, com as comunidades, sobre uma epistemologia situada do turismo. Tá? É uma reflexão que temos feito, então, nesses últimos 6 anos, sobre um caminho para essa epistemologia situada do turismo, que deve incorporar com clareza o conceito de lugar. E a geografia tem muito a contribuir nesse sentido. Incorporar com clareza o conceito de lugar como espaço do acontecer solidário, como nos ensinou Milton Santos, e a noção filosófica de totalidade, né? Agora, incorporar e construir uma noção de totalidade que não seja eurocêntrica. Incorporar e compreender uma noção de universalidade que não seja eurocêntrica, de uma universalidade desde dentro. Tá? Fazer isso e construir essa epistemologia situada do turismo, trazendo o conceito de lugar, a noção filosófica de totalidade,
para os debates próprios do turismo e também da geografia, que envolve o marketing urbano, a imagem de cidades, o atrativo turístico, cultura, memória, identidade, planejamento estratégico, ou seja, questionar essas noções, colocar em xeque essas noções a partir da compreensão do próprio conceito de lugar e da noção filosófica de totalidade. Tá? Pode passar, por favor? Devemos reconhecer que quando cada comunidade tem indivíduos e grupos que produzem conceitos de sua própria realidade social ou natural, ou seja, atuam segundo esses conceitos formulados no cotidiano, porque as comunidades também formulam conceitos. Conceitos que são extraídos do próprio cotidiano, vai dizer Sander Wira, né? Nesse sentido, nós devemos dar um giro, estabelecer um giro de pensamento em relação aos nossos métodos, ou os métodos que adotamos, que incorporamos, e as metodologias que construímos. Com conceitos e teorias ocidentalizados. E aí o método se torna uma camisa de força. Muitas vezes, incapaz de se moldar, ou não aceitamos a sua redefinição, a sua revisão, a partir daquilo que a nossa realidade, às vezes, exige, né? Então, particularmente, e aí eu falo dessa pesquisa, né, eu tenho entendido que serão a existência, a cultura, o imaginário e o sujeito a força da utópica transformação socioespacial. São variantes que regem o patrimônio territorial, então. Tá, então, eu trago essas ideias no sentido de estimular os estudantes, especialmente os estudantes desse programa de pós-graduação inaugurado, a pensar uma epistemologia do turismo que seja efetivamente situada desde dentro, capaz de questionar, colocar em xeque os problemas socioespaciais vinculados aos fatos e fenômenos atrelados ao turismo que vamos trabalhar, ao turismo e ao patrimônio que vamos trabalhar. É um convite. Eu faço, então, esse convite, esse apelo, num contexto de um Brasil, de uma América Latina, que demandam, que exigem essa reflexão situada, efetivamente, tá? Que seja capaz de compreender as contradições que regem os usos do território, compreender a produção de paisagens que se dá de uma forma segmentada, a leitura da paisagem produzida do território ordenado nos possibilita, do próprio planejamento, nos possibilita entender o tipo de sociedade em que vivemos. Então, o patrimônio territorial espera, almeja, carrega a utopia e os utopismos favoráveis a esse desmantelamento de uma lógica imposta verticalmente nos lugares. Pode passar, por favor? Eu começo a caminhar para o final, eu não terminei, e agora eu quero entrar numa... recuperar... o meu vínculo com o Detour, daqui a pouquinho. Aí está a bibliografia da minha fala, especialmente esses trabalhos de 2016, 17, 18 e 21, são as quatro etapas do projeto que eu proponho, né, deste projeto, meus gatos resolveram aparecer agora, desse projeto que envolve o patrimônio territorial na América Latina. Pode passar, por favor? Pode passar. Em tempo, então, para concluir efetivamente, na travessia, nessa travessia que estamos todos nós, recuperando o nosso grande Guimarães Rosa, mineiro, conterrâneo, então, os encontros, o labor, a amizade, o fazer acadêmico com e para os alunos, a nossa razão de luta, essa sociedade que está aí, que exige, que demanda uma leitura que seja uma leitura que possibilite a construção de um país de igualdade e de justiça socioespacial. Nesse sentido, nessa travessia, nesse encontro, nesse trabalho, nessa amizade, eu agradeço, quero agradecer muito, o convite feito pelo Detour, pelo Programa de Pós-Graduação em Patrimônio e Turismo da UFOP, a esses amigos e amigas que há 12 anos eu carrego com muitíssima estima. E pode passar, por favor. E agora eu trago algumas lembranças, Pode passar. Eu trago algumas lembranças relacionadas a esses nossos encontros na travessia. Essa fotografia é
É uma fotografia com o professor Juca Vilasque, quando saímos de Ouro Preto para Olinda e Recife, num trabalho, foram 2 dias de viagem, para chegar a Olinda e Recife, realizar um trabalho de campo com cerca de 35, 40 estudantes da turma de 2011 da Universidade Federal de Ouro Preto. Nesse momento, eu estava trabalhando na Universidade Federal de Ouro Preto e fomos juntos, então, o professor Juca me convidou para acompanhá-lo nessa saída de campo. Um campo memorável, né? Tem exatamente 10 anos a realização desse campo. Pode passar, por favor? Aí eu trago nesse slide 2 livros que foram trabalhados. Eu fui convidado, na verdade, pela professora Maria do Carmo e o professor Leandro Brusadinho, a partir de um projeto que eles tinham naquele conto, 2011, 2000, foi, na verdade, um projeto de 2011, né? O livro foi publicado em 2012, com colegas de diferentes partes do Brasil, de São Paulo, do Rio, de Minas, né? Um contexto em que eu estava na UFOP já indo para Ouro Preto, vindo para Brasília. Quando o livro foi publicado, eu já estava aqui na UNB há 1 ano, né? O livro foi publicado. E esse outro livro, Perspectivas Ativas no Turismo, né? Em que o próprio Detour, me lembro bem, numa reunião de colegiado com o professor Rodrigo Burkowski, me convidaram para a edição comemorativa dos 10 anos do Detour. Então, esse livro foi um livro comemorativo dos 10 anos do Departamento de Turismo da Universidade Federal de Ouro Preto. Pode passar, por favor. Esses 2 livros do querido, nobilíssimo amigo Leandro Brusadinho, né? Ele me deu a honra, o privilégio de escrever o prefácio do livro dele, que resulta do doutorado dele, que é um belo de um livro sobre o poder simbólico do Museu da Inconfidência no imaginário social. Então, a amizade, a dádiva que ele discute, que tem aprendido com ele muito. Então, a amizade, a dádiva vivida e teorizada com o professor Leandro. E também nesse segundo livro dele, Hospitalidade e Dádiva, em que eu tive a honra, né, de poder publicar, junto com a professora Marutska Moesch, aqui da UNB, do SET, UNB, juntos nós publicamos um capítulo nesse livro do professor Leandro Brusadinho. Faço um parêntese, porque eu trago essas lembranças e essa memória de um trabalho conjunto. Justo para assinalar, especialmente aos estudantes, que os colegas professores do Detour UFOP. E aqui eu trago um caso, que é o meu caso, unicamente, mas os colegas estão em rede nacional e internacional num trabalho muito sério que culmina na possibilidade, né, e efetividade da apresentação desse novo programa de pós-graduação. Então, não é por acaso. Tem um trabalho em redes, né, estabelecidos pelos amigos, amigas, professoras do Detour UFOP. Pode passar, por favor. Lembro aqui, quero lembrar também das brilhantes teses de doutorado do professor Juca Vilasque, do professor Rodrigo Martoni, que eu tive também o privilégio de ler em profundidade ao participar das duas bancas. O professor Juca Vilasque defendeu o doutorado dele na Universidade de São Paulo, sob orientação do professor Francisco Scarlato, que também foi meu orientador de mestrado e doutorado, querido professor Scarlato, na USP. E o Juca, eu tive o privilégio de acompanhar a tese do Juca, ler, aprender com a tese dele, é uma tese brilhante sobre Ouro Preto, e a tese do professor Rodrigo Martoni, que é uma excelente tese que trata sobre a ontologia do espaço turístico, um debate extremamente necessário, a reflexão profunda sobre o que significa significam as representações do espaço turístico. Ele traz uma série de estudos de caso na tese e nos possibilita essa leitura. O professor Juca Vilasque se aprofunda no debate da hermenêutica do patrimônio, né, focado na totalidade de Ouro Preto, que é uma tese, ambas teses muito interessantes. Pode passar, por favor? Eu não podia deixar de lembrar, e faço até com um tom de brincadeira com o professor Leandro Brusadinho, né, de uma exploração intelectual, né, uma exploração da própria amizade, em que eu defendi meu doutorado em 2011, e eu tive o prazer, né, de ter o professor Leandro Brusadinho como leitor da minha tese. Depois de defendida, eu o convidei
para fazer a revisão da tese, uma leitura para publicação na editora Humanitas. Eu queria que alguém, duas pessoas, lessem até o livro, então, editado, para ser publicado, para publicação subsequente. E eu coloco a exploração intelectual porque eu enviei para o professor, eu convidei, perguntei se ele poderia fazer a leitura do livro. Ele disse que sim, só que ele não imaginava que ele teria 7 dias para ler um livro de 500 páginas. E então ele recebeu o calhamaço na casa dele embrulhado num barbante, ele me telefonou em seguida, perguntando se realmente era para uma semana aquela leitura. E ele, de uma forma muito, muito amistosa, fez ele e o professor Adriano Bittencourt Andrade, que é um grande amigo aqui de Brasília, ambos foram os revisores desse livro, e mostra a nossa parceria. Pode passar, por favor? Aqui eu quero lembrar do professor Rodrigo Martoni, que esteve no México, no primeiro clube, primeiro colóquio latino-americano sobre urbanização e patrimonialização, e o professor Rodrigo, ele foi nos apoiar nesse colóquio, né? Ele foi muito querido, contribuiu muito com as discussões que estabelecemos na cidade do México, no primeiro clube. Comenta, aproveita e faça um parênteses que o segundo clube ocorreu aqui em Brasília, em 2019, e o terceiro clube ocorrerá em Guadalajara, em setembro do ano que vem, se Deus quiser, presencialmente, né? Então, temos aí cerca de um ano para a realização do terceiro clube. Já recebemos os resumos, as mesas já estão praticamente compostas, mas o evento ocorre ainda daqui a um ano. Estão o Detour, os colegas que nos acompanham nesse momento pelo YouTube estão convidados ao evento. Então, o professor Rodrigo esteve conosco na organização desse evento, na participação e colaboração na Cidade do México. Por fim, pode passar, por favor, para concluir, o professor Leandro Brusadinho e o professor Rodrigo, eles participam ativamente da Patriter, que é a revista que nós editamos aqui no Departamento de Geografia da Universidade de Brasília, revista que o GECIPA, o grupo de pesquisa que eu coordeno, aqui no Departamento de Geografia da UNB, edita essa revista. Nós editamos juntos, né, que são meus ex-alunos, doutores e mestres formados conosco no GECIPA. Somos editores da Patriter, junto ao Programa de Pós-Graduação em Geografia da UNB. Então, o professor Leandro e o professor Martoni, eles colaboram desde o início da revista, tanto no comitê científico como em publicações. Eu faço essa apresentação, trago em forma de homenagem, de agradecimento, e, sobretudo, para assinalar aos estudantes que essa equipe que aprova esse programa de pós-graduação é uma equipe conectada, que está atenta, não é, à lógica necessária de um pensamento, que seja um pensamento que dialoga com quem está fora de Ouro Preto, que está fora do Brasil, e que possibilita, não é, um conhecimento que seja um conhecimento efetivamente libertário, vinculado ao turismo e ao patrimônio no Brasil e na América Latina. Quero agradecer muito o privilégio, né, a honra de poder estar com vocês nesse momento tão simbólico para o Detour UFOP, para o programa de pós que nasce, para a Universidade Pública Brasileira, não é? Para esse Brasil que carece, sim, de reflexões propositivas, de reflexões que nos conduzam efetivamente à justiça socioespacial. Então, agradeço, deixo um abraço e fico à disposição para um diálogo ainda. Nossa, Everaldo, estou até emocionada aqui de te ouvir, de ver essas fotos, de me lembrar, né, da nossa trajetória juntos aqui, né, no Departamento de Turismo. Mas muito, muito obrigada mesmo. E, na verdade, assim, essa brilhante aula, você mostrou muito bem que, na verdade, o verdadeiro patrimônio são as pessoas, né? São as pessoas e os seus saberes. E essas pessoas estão inseridas num território, e esse território é o locus da vida, né? Da vida, de sociabilidades, de solidariedades, né? Como você mostrou muito bem, e de resistência, né? E de resistência. E essa perspectiva decolonial, ela é extremamente necessária
né, para analisar, e no caso nosso programa pretende, né, se propõe a fazer isso, analisar, né, esse diálogo entre o turismo e o patrimônio. E, então, assim, fiquei assim, emocionada mesmo com a sua aula, emocionada também aqui. Agora eu quero também só cumprimentar vários colegas aqui que estão nos assistindo, né? Além da primeira turma, né? Dizer que nós temos muito trabalho pela frente, né? Mas estamos muito felizes, né, de poder iniciar. Além dos colegas, né, dos meus colegas aqui, das minhas colegas do programa, né, os professores e professoras que eu já citei, temos aqui também a presença do professor Pedro Bittencourt, que é coordenador do Programa de Pós-Graduação em Turismo e Hotelaria da Universidade de Caxias do Sul, que está nos assistindo, do professor Leonardo Civali. Leonardo Civali foi meu colega, né, Léo, lá no antigo Departamento de Artes e Humanidades da Federal de Viçosa, né, eu estive lá, fiquei lá 4 anos, eu, Leonardo, na Geografia e eu na História, e ele hoje é coordenador do Mestrado em Patrimônio Cultural, Paisagem e Cidadania, lá da UFV, também está aqui. E também dizer que o professor Leandro Brusadinho, né, que o Everaldo tem uma parceria, né, muito forte já há anos, que ele também ele está aqui, né, participando, ele é coordenador do Comitê de Turismo Cultural do ICOMOS, né, faz parte do nosso programa, é aqui do nosso departamento, e é coordenador do Comitê de Turismo Cultural do ICOMOS. A professora Kerly Alves também, que é do nosso departamento, do nosso programa, é coordenadora também do programa aqui da UFOP, de sustentabilidade socioeconômica e ambiental. Então, assim, quero cumprimentar a todos. O Juca está aqui nos assistindo. Saudades, Juca. Tem vários, assim, dá vontade de ficar vendo, falando. O Marcelo, agradeço ao Marcelo também, né, professor do nosso departamento, que está aqui, todos, né, vários alunos, alunas, ex-alunos, ex-alunas, além, né, dos alunos, né, do programa, ex-alunos do curso de turismo, e temos algumas perguntas para você, mas eu vou passar para o Ricardo, não sei se ele está aí, deixa eu ver, que ele tinha também algo a dizer. Acho que ele não está, a gente teve algum problema, o Ricardo, então. Então tá. Voltamos aqui, temos algumas perguntas, né, aqui da deixa eu ver, eu peguei uma, da Crislaine Custódia Rosa. Nossa ex-aluna aqui, né, Crislaine, muito bom pela assistindo aqui. Professor Everaldo, como é apresentada a juventude como sujeitos nestes grupos, né, que você apresentou aí, dessas cidades coloniais, né, latino-americanas? Você quer fazer outras perguntas, Maria, e aí nós sintetizamos? Sim. Pode ser. Deixa eu ver aqui as outras que estão aqui. Do Elias também, Gabriel Elias. Gabriel Elias, boa noite, professor Everaldo, é um prazer ouvi-lo. O estudo dos patrimônios territoriais no Brasil podem estar relacionados à geografia em diálogo com a poesia, e esta como um monumento, e você citou aí, finalizou com Guimarães, né? Nosso conterrâneo Guimarães, então a pergunta do Gabriel também veio, né, a calhar. A pergunta da Ana, pode ser mais uma? Pode. Da Ana Cruz Alcântara, nossa aluna aqui no programa. As ruínas urbanas se configuram como territórios de exceção e elas são lugares onde se cria diversas linguagens de artes. Como esses espaços podem ser mais humanizados e organizados urbanisticamente? Ok, bom. Vamos com essas duas, depois pego outras aqui. Tá ótimo.
Bom, eu acho que as três perguntas, elas se aglutinam, porque a primeira envolve a questão da juventude, né, nos territórios segregados. A segunda, a dimensão da arte, da poesia e do patrimônio territorial. E a terceira, as ruínas urbanas enquanto linguagem artística. Eu recupero o próprio debate que eu proponho do patrimônio territorial. O patrimônio territorial, então, se ele é símbolo de resistência dos grupos sociais subalternizados na lógica da opressão e do controle dos territórios, do condicionamento dos territórios, toda forma de expressão artística popular entra nessa dimensão do patrimônio territorial em territórios de exceção. O patrimônio territorial, ele quer enaltecer o valor dos sujeitos situados nesse processo de condicionamento histórico dos territórios e dos corpos. Então, a poesia, ela é a expressão latente de arte, é símbolo de vida, é representação do mundo a partir da realidade vivida. Então, a poesia, enquanto representação do mundo, desde a realidade vivida, pelo sujeito artista, poeta, nos setores subalternizados das cidades, não é? É a latência de expressão de vida desses grupos, desses jovens, aí trazendo a primeira questão junto com a terceira, desses jovens nesses setores de territórios urbano-rurais. O mesmo para as ruínas, né, o que representam as ruínas, os sítios arqueológicos e etc., nas nossas cidades latino-americanas. A própria comunidade, ou as comunidades, ao se aproximarem desses sítios, ou se aproximam, ou jogam, ou vivem no cotidiano com essas ruínas, com esses sítios. Muitas vezes, sem o conhecimento mais vinculado à representação desses sítios na história total do território que envolve, por exemplo, a cidade de Ouro Preto ou outras cidades latino-americanas. Em que medida, então, os jovens, e não somente os jovens, estabelecem uma relação afetiva, memorial, identitária com esses sítios justamente nesses setores territoriais urbanos? O patrimônio territorial, então, é uma chave. Ele quer ser uma chave que vincula efetivamente o sujeito com o território. Tá? Então, isso sim, a poesia, as representações vinculadas à própria poesia, não é? Desse sujeito artista situado, é algo que chama muito a atenção, e sim, é possível dialogar desde a perspectiva do patrimônio territorial. Porque é saber, porque é a expressão histórica do território, porque simboliza a própria existência desses sujeitos subalternizados no continente latino-americano. Mais algumas aqui. Peraí. Tem da Carla Rides, que também é nossa aluna aqui no programa. No contexto político atual, como será o futuro do patrimônio territorial e cultural das comunidades indígenas e quilombola no Brasil, visto que o governo insiste em diminuí-los em favor do agronegócio? Essa eu gostaria de responder antes de outras. Bom, no contexto político atual, como será o futuro desse patrimônio territorial? Na verdade, não é... Nós temos que... No caso, o patrimônio territorial, ele nos lança ao passado no contexto atual e nos projeta ao futuro. O patrimônio territorial, sendo síntese que representativa da duração dos grupos subalternizados, ele tem o futuro garantido com esse sujeito situado. Porque é ele que possibilita a duração desse sujeito. Não está fora do sujeito. Começa e termina no sujeito vinculado ao território. Essa é a proposta do debate. Então, pensar essa lógica da expansão do agronegócio sobre comunidades tradicionais, né? A queimada da Amazônia, a queimada no Pantanal,
não é? Essa lógica que está vinculada a um projeto nacional que não abandona a ótica das capitanias hereditárias, do latifúndio, que impacta a Amazônia, que impacta o Pantanal, esse projeto de nação que não se explica sem recurso à história, sem recurso à geografia, sem recurso aos usos históricos do dos territórios no Brasil e na América Latina, mas, diante de todo esse movimento, é esse rolo compressor, é o patrimônio territorial que possibilita a duração desses grupos sociais. É ele que possibilita. É esse saber, esse conhecer, essa relação afetiva com o território, com o lugar, é a luta pela sobrevivência desses grupos, não é nesse século. Não é com a expansão do agronegócio. Tem 5 séculos. Uhum. São 5 séculos. E o patrimônio territorial explica como esses grupos duram. Para quem tiver interesse em entender um pouco, o texto que sintetiza esse debate que propomos do patrimônio territorial, ele foi publicado na Venezuela, agora em janeiro. É uma síntese da pesquisa, o título é Patrimônio Territorial, é o título dessa palestra. Patrimônio Territorial e Territórios de Exceção, Conceitos Decoloniais e Praxis. Tá? Então, está na Revista Geográfica Venezuelana, tá? Esse texto, que aí pode se entender a partir dele a proposta. Mas a pergunta é muito interessante, instiga o debate no contexto das crises que atravessamos hoje na América Latina. Tá? Então, essa pergunta ela nos remete ao projeto nacional histórico, vinculado, então, à grande propriedade de terra que conduz as queimadas na Amazônia e no Pantanal nos dias de hoje. Por que eu digo conduz? Porque tem uma relação direta, simbiótica, entre essa tragédia que assistimos, que vinculada aos usos do território para e pelo agronegócio, que tecnifica então o território e trata o território como recurso econômico, e no meio disso tudo estão as comunidades que seguem durando, existindo, resistindo, tem 5 séculos. Dentro desse projeto. Obrigado pela pergunta. Olha, Everaldo, realmente tem 5 séculos. Eu, como historiadora, pesquiso isso, pesquiso Brasil Colônia, pesquiso Minas Colonial, e são 5 séculos aí mesmo, né, de dominação, colonização, escravização, né, e você falou dessa questão, né, do uso da terra, né, aí eu me lembrei das minhas pesquisas de doutorado também, que eu pesquisei a documentação das câmaras municipais aqui, né, de Vila Rica, Ouro Preto e Mariana. Isso vem das concessões de Sesmarias, né, são esses grupos, e eu pesquisei muito essas concessões de Sesmarias, e muitas vezes eles solicitavam o reconhecimento da Sesmaria, né, ao rei de Portugal, porque eles tinham dizimado os índios aqui na região de Mariana. Eles tinham dizimado para colonizar, para dominar o território para a coroa, ou tinham expulsado os índios, né? E a região de Mariana ia até a região de Rio Pomba, que era aldeamento indígena, eles chamavam de presídio, inclusive, né? Aí tem os nomes, né? Viçosa, por exemplo, era isso, presídio. Visconde do Rio Branco, lá próximo, era São João Batista do Presídio, que era esse aldeamento. Então, são 5 séculos mesmo, né? De dominação e de resistência, de alguma forma, né? Então, nós temos muito que trabalhar ainda, né? Esse diálogo decolonial, né? Que é essencial nesse momento. Fiquei me lembrando de minhas pesquisas e disso, né, desses documentos, né, que eu trabalhei. Aqui o meu colega, Rodrigo Martoni, nosso colega aqui também, né, no turismo do programa, ele tem uma pergunta, peraí, porque a pergunta dele não tinha sido salva primeiro, tá? Na verdade, é grande, assim, porque não primeiro ele não conseguiu salvar e agora ele fez, né, em etapas. As interações entre o valor que circula como capital em suas várias formas especializadas e os valores culturais, arquitetônicos, estéticos, políticos, tradicionais, etc., são extremamente importantes. Pois aí falamos da dialética entre a forma de produção material e imaterial da vida social e o campo da reprodução social
dominante. É, peraí. Pulei. Mas o que você fala das epistemes que consideram somente o campo da reprodução social, por exemplo, patrimônio com categoria, a forma, a parte da forma de sociabilidade dominante? Tá. É interessante, né, a pergunta. Eu acho que o final da pergunta está bem claro, ou seja, o que eu entendo, então, das epistemes que consideram somente o campo da reprodução social, por exemplo, patrimônio como categoria, a parte da forma de sociabilidade dominante. Esse é o grande imbróglio, né, que nós enfrentamos do ponto de vista da interpretação do patrimônio, a leitura do patrimônio e as propostas vinculadas à patrimonialização global. Ou seja, temos um debate sobre isso, inclusive, da patrimonialização global enquanto um processo. É um processo regido pelo Estado-mercado que ressignifica a cultura e a natureza em escala planetária. Nesse sentido, nós temos um debate, né, nos diferentes campos do conhecimento, que trazem o patrimônio como algo dado, estabelecido, instituído, institucionalizado. O esforço, né, que tem feito nessa dimensão do patrimônio territorial é justamente convidar a reflexão de uma outra, para uma outra episteme. Nessa outra episteme, Rodrigo, agradeço a sua pergunta, nessa outra episteme, o conhecimento popular, o conhecimento do sujeito situado, os conceitos formulados no próprio cotidiano desse sujeito situado, ele é valioso não para a universidade ou para a episteme acadêmica, mas para o fortalecimento da própria filosofia indígena, da filosofia afrodescendente, a filosofia indígena, a filosofia negra, as relações de conhecimento que se estabelecem nesses territórios segregados. Sabemos que, inclusive, para falar do marxismo, né, nós sabemos que na América Latina, quando pensamos a Revolução Cubana, pensamos os zapatistas no México, né, os movimentos sociais no Brasil, eles revisam, pela realidade interna, a episteme marxista. Eles fazem uma revisão dessa discussão europeia à luz da realidade vivida em Cuba, no México, no Brasil. Um conhecimento que muitas vezes nós, na universidade, não nos aproximamos. Então, isso se dá também com o patrimônio, né, vinculado à sua pergunta. Se dá com o patrimônio, aliás, deveria ocorrer de uma forma mais latente com o patrimônio. Um debate sobre o patrimônio vinculado à nossa realidade urbano-rural brasileira e na América Latina. Porém, a ótica tende, nem sempre, mas ela tende a ser eurocentrada de leitura desse patrimônio. Eu não me esqueço um trabalho de campo em Ouro Preto, em uma igreja, que agora eu não me lembro exatamente o nome da igreja, no Taquaral. Um trabalho de campo. E a igreja estava muito bem cuidada. Muito bem cuidada, eu conversando com os garotos que estavam na frente da igreja, não, aqui tem festa, quermesse, ela é muito ativa a igreja. E eu me lembrei da igreja São Francisco de Paula, lá no centro de Ouro Preto, ou aí no centro de Ouro Preto, né, em que eu via que, do ponto de vista da conservação, ela não estava como aquela igreja que eu via no bairro Taquaral. Né, saída para Mariana, um dos últimos bairros ali em Ouro Preto. Então, eu perguntei para o aluno, e muito obrigado, Gael, Capela Bom Jesus das Flores, exatamente. Eu perguntei para um adolescente, 15 anos o máximo ele tinha, falei, que interessante, por que essa igreja, ela está assim, conservada, olha como ela está bonita, do ponto de vista estético, tem as festas, etc. E a igreja São Francisco de Paula, aquela que está lá próxima ao bairro São Francisco, lá no centro, próxima à rodoviária, né, atrás da rodoviária, ela está em outra condição. A resposta do adolescente para mim foi, moço, essa igreja é nossa. Aquela igreja lá é do turista. Então, há no imaginário coletivo, isso no campo do meu doutorado, em 2009, 2010. Há no imaginário coletivo uma perspectiva de que o centro
é a cidade. E não só o centro histórico é a cidade, mas também o patrimônio é do turista, esse patrimônio instituído. E aí nós temos que desconstruir, né, conceitos, reconstruir conceitos à luz desse imaginário popular. Por isso eu digo que cultura, existência, imaginação, imaginário, são noções que chegam a ser categorias para nós importantes para refletir com esse sujeito a própria episteme, vinculado ao debate do patrimônio, da cidade, do próprio território, e etc. Bom, é isso. Eu espero ter trago algumas ideias, Rodrigo, para dialogar contigo mais depois. Obrigado. Tem também uma pergunta aqui da Natália Machado Moutinho, nossa aluna aqui também do curso de turismo. A partir da sua escrita, Ativação Popular do Patrimônio Territorial na América Latina, Teoria e Metodologia, em que você fala dos roteiros patrimoniais utópicos, gostaria de saber se há vontade e possibilidade de uma construção dessa metodologia de forma prática, uma cartilha ou algo do gênero em relação ao seu trabalho. Explico o motivo. Uma amiga que atua nas redes de saraus e bibliotecas comunitárias de Fortaleza chegou a mim com essa demanda. Falei sobre seu trabalho e seu pensamento, no entanto, a linguagem acadêmica ainda cria uma barreira com quem está fora da academia. Então, é a questão dela. Eu tenho pensado muito nisso, em como inserir a comunidade, como chegar até a comunidade. Você fez isso muito bem, você se lembrou, né, da capela lá do Taquaral. Eu me lembro disso, né, que você visitou todos os bairros de Ouro Preto no seu doutorado. Eu me lembro disso, né, das nossas discussões, né, assim, é muito proveitosa sempre. E eu tenho trabalhado muito projetos de educação patrimonial, projetos de extensão, né? Projetos de extensão. E eu tenho gostado muito disso, né? Dessa perspectiva de chegar até a comunidade, de ouvir a comunidade, né? Eu tenho aprendido muito, muito. Então, e muitas vezes, aí é o que, só ressaltando que a Natália colocou, muitas vezes, essa linguagem nossa, então nós temos que trabalhar isso também, né, no programa, né, que tem a área de concentração, né, o turismo, cidades, patrimônio e desenvolvimento regional, então nós temos que chegar até essa comunidade, então como fazer isso, né, discutindo essa questão patrimonial com o turismo, essa relação, tendo em mente que o turismo é mais do que atividade econômica, né, é um fenômeno social, então nós temos que trabalhar essa questão, mas como chegar nessas comunidades, né, então, aí aqui ela falou de alguma cartilha, então como, se você tem, né, até gostei muito disso, você tem pensado nisso também, sim, né? Sim, obrigado pela pergunta, Natália, e, na verdade, esse você foi no texto que é o texto da etapa da metodologia do projeto, então, o projeto tem 4 etapas. A primeira etapa são os utopismos patrimoniais pela América Latina, que é a etapa da construção, da apresentação, da introdução da teoria. O segundo momento é justamente esse, a construção da metodologia a partir da experiência empírica. E esse texto, publicado na revista Quadernos de Geografia da Colômbia, ele traz uma proposta metodológica de pesquisação junto às comunidades para essas cartilhas patrimoniais vinculadas a esse patrimônio territorial, construídas pela comunidade. Nós acompanhamos. Então, é a própria comunidade que, a partir desse roteiro que propomos, elabora com um diálogo conosco. Então, Natália, eu tive o cuidado de fazer esse quadro o mais traduzido possível, justo para essa ação comunitária. Então, é possível, sim, por meio desse texto, especialmente não os itens introdutórios, teóricos, mas o quadro da metodologia, aplicá-lo, sim. E a proposta é essa. Eu tenho alguns alunos de mestrado e doutorado que aplicaram a metodologia. Então, por exemplo, a Ilka Rostensky, ela fez um trabalho em Olinda, tá? Justamente em Olinda, com uma comunidade quilombola, e ela identificou o patrimônio territorial já ativado pela comunidade. Então, ela chegou com a metodologia no mestrado dela e, junto com a comunidade, fortaleceu aquilo que eles já faziam,
para eles, para a própria comunidade e com a comunidade. A outra estudante, a Evelyn Mesquita, ela fez um trabalho em Assunção, no Paraguai, conosco, mestrado, também aplicando a metodologia em Assunção, no Paraguai, e descobriu as forças do idioma guarani, dos mercados públicos, no contexto de uma patrimonialização global, e chega com essa comunidade para fortalecer vínculos identitários com o território e com a história do território dos indígenas em Assunção, a partir da metodologia. Então, sim, é possível fazer, sobretudo por meio da extensão. Levar para a extensão a possibilidade de ativação do patrimônio territorial com as comunidades. Esse texto de 2017, que está aí no slide na referência, é o da Colômbia, em 2017, ele traz a metodologia, o passo a passo, para essa construção comunitária, e não nossa. A construção é deles, nós acompanhamos. É uma proposta que deve ser revista pela comunidade de acordo com a realidade dela, os interesses dela. Enfim, é isso. Obrigado pela pergunta, muito interessante também. Everaldo, vou usar a sua metodologia nos meus projetos aqui de extensão. Maravilhoso. Vamos dialogar, vamos trabalhar juntos. Vamos trabalhar juntos sempre. Que bom. É, agora tem uma pergunta do Ricardo. Ô, Ricardo. Ricardo caiu, não sei se ele voltou aqui, quer fazer na tela? Voltou. Ok, vamos finalizar, né, também. Já tá. Professor Geraldo, que aula. É bom ter esses momentos. Quando você mostrou aquele mapa da América Latina com seus caminhos, como você diz, travessias, né, me lembrou As Veias Abertas, né, lá de Eduardo Galeano, e também me remeteu aos caminhos, né, dos naturalistas, não só aqui em Minas Gerais, mas no Brasil, que desde então vem registrando esse patrimônio nosso, e nós temos que lembrá-lo e preservá-lo. É, a minha pergunta, ela vai muito dentro daquele artigo que você publicou, e que você até cita a Sifone, né, fazendo uma espacialização da geografia dos sítios, né? Nós tivemos agora o reconhecimento do Burle Marx, há outras propostas em avaliação na Unesco, mas você mesmo diz lá, né? Não é a busca de uma corrida para quem escreve mais ou tem o título, mas a gente sabe que no momento em que nós estamos tendo um patrimônio em crise, com privatização, com tomadas de grupos milicianos, terroristas em alguns países do mundo, é importante esse reconhecimento porque ele traz recursos, traz capacitação, traz recursos humanos. Então, a pergunta vai meio nesse sentido, sabe? De qual lugar, ou se não é um lugar, é um território, né? Essas questões que você trabalha tão bem no conceito de patrimônio territorial. Tá, desculpa, Ricardo. É, a pergunta em si, qual é? Qual o lugar do Brasil na geografia do patrimônio mundial? Tá. Dos 17 que levantou em 2007 para os 23 de hoje, a quantidade significa ou significou qualidade? Um patrimônio territorial, eu faço até a ponte, enquanto turístico, né? Patrimônio como turístico também. Sim. Obrigado, Ricardo, pela pergunta, interessantíssima. Você recupera aí uma discussão que eu fiz na tese, que a Sifone fez originalmente, ela fez vinculada ao patrimônio natural, né, em 2007, o doutorado dela, Sifone Sifone, e eu faço esse desenho em 2010, vinculado ao patrimônio, dito patrimônio cultural da Unesco. Qual o lugar do Brasil nessa geografia do patrimônio cultural da humanidade, né? É, sabemos que há um frenesi, né, nessa ótica da patrimonialização global, desse Estado-mercado vinculado à ressignificação dos lugares da cultura e da natureza. Estou de acordo, que concordo que sim, efetivamente, essa patrimonialização global, ela tende a atrair recursos, a dinamizar o turismo, sem a menor sombra de dúvidas, mas a questão que sempre fica para nós nessa corrida pela lista do patrimônio mundial, a inscrição dos bens, é a capacidade de totalização dos valores propalados ou narrados sobre esses bens. Essa é a grande questão. Em que medida a lógica da patrimonialização global
produz equidade socioterritorial? Essa é a grande pergunta que nós, nos nossos programas de pós-graduação, creio, devemos fazer. Em que medida, ou quais são os benefícios concretos que existem, obviamente existem? Então, essa é a grande pergunta, é o problema central para nós nos nossos programas. Sobretudo num programa como esse que nasce em Ouro Preto, uma cidade patrimônio da humanidade das principais do Brasil e da América Latina. Ou seja, quais as consequências efetivas da patrimonialização global nessa geografia do patrimônio mundial? É uma pergunta que devemos fazer em cada uma de nossas pesquisas. Eu não tenho uma resposta para isso. Eu tive para Ouro Preto em 2010. Mas sabemos que o espaço é movimento. O território, ele se configura e reconfigura dentro dos agentes que o ressignificam, reproduzem. Então, naquele momento, o que eu identifiquei em Ouro Preto, para falar de um caso concreto nessa geografia de um patrimônio mundial? A minha leitura de Ouro Preto naquele momento me possibilitou amenizar o tom da crítica e reconhecer a importância do turismo para determinados grupos sociais em Ouro Preto, por exemplo. Eu vinha com uma crítica radical, avassaladora, vinculada ao turismo em cidades patrimônio. Naquele momento, no meu doutorado, eu tive que rever. E aí eu crio um quinto momento, que é a possibilidade efetiva de empoderamento popular do patrimônio declarado. É o quinto momento da tese que lá na qualificação, uma antropóloga, professora Bernadette Castro, querida Bernadette Castro, me elucidou. Everaldo, na sua periodização tem quatro momentos. Falta o quinto. O quinto é a possibilidade de empoderamento popular desse patrimônio declarado na ótica de uma geografia do patrimônio da humanidade na qual o Brasil está inserido. E aí foi genial, porque aquilo me aproximou dos sujeitos, eu aterrisei. E aí a Maria lembrou do trabalho de campo nos quase 50 bairros de Ouro Preto, justo para entender a efetividade dessa patrimonialização, as dimensões dialeticamente positivas da patrimonialização e os conflitos também gerados pela patrimonialização. Eu creio que esse é o dever da pesquisa. Trazer dialeticamente, porque senão não é dialética, dialeticamente, os efeitos contraditórios da patrimonialização. Então, hoje, no Brasil, nós podemos entender que sim, diante desse ataque ao patrimônio instituído que nós sofremos, concretamente, nós devemos reconhecer, sim, que eles trazem elementos simbólicos da história do território também, por mais que seja ditado verticalmente desde a Unesco por demandas nacionais. São importantes, são significativos, são representativos da história brasileira, contraditória, com suas contradições. Ao mesmo tempo, nós temos monumentos sendo tombados na América Latina. Colômbia, acabei de receber um e-mail, uma mensagem de um amigo da Colômbia para dialogar na explicação dos indígenas na Colômbia tombando literalmente os monumentos que fazem referência a colonização hispânica na América Latina. Estamos assistindo isso hoje no Brasil. Eu tenho uma outra aluna de agora no doutorado, a Larissa Alves, ela fez um belo mestrado sobre os monumentos em Cuba e, para falar em Cuba e no Brasil, especificamente Goiânia e Camagüey, em Cuba. E ela vai mostrar como que a ativação popular do espaço público valora os monumentos, mas, sobretudo, aqueles monumentos que são representativos da história local, em que o sujeito se identifica com aquele monumento, que não é o monumento da opressão histórica. Então, nós temos, sim, efetivamente, que a Larissa Alves, ela fez esse estudo, que é um belo de um mestrado, né, sobre ativação popular do espaço público na América Latina. Então, eu acredito, Ricardo, que a sua pergunta ela é necessária, é muito pertinente, porque nos obriga efetivamente a compreender a importância do patrimônio cultural vinculado à história do território nacional e, ao mesmo tempo, chamar atenção para esses ataques que a cultura brasileira sofre, sobretudo nos últimos três, quatro anos no país. Num descaso em relação às instituições vinculadas à preservação patrimonial, né,
um ataque às universidades públicas, um ataque às culturas populares, às maiorias, porque não são minorias, quando falamos indígenas, negros, subalternizados, nós não estamos falando de minorias, nós estamos falando de maiorias, na verdade. Então, nessa geografia do patrimônio cultural, o patrimônio territorial vem com força, com muita força, para a duração, inclusive, do patrimônio instituído. Então, o patrimônio territorial, ele é, inclusive, uma chave para a manutenção do patrimônio declarado na proposta que nós construímos juntos com essas comunidades. Obrigado, Ricardo, pela pergunta. Obrigada, Everaldo. Bom, temos duas perguntas aqui, vamos finalizar, né? Já. Senão nós vamos conversando aqui até tarde. Uma pergunta do Magério Costa, como nós falamos aqui da primeira turma, Cortou, eu não estou ouvindo. Será que é a minha internet? Qual é a pergunta, Gael? Então, eu acho que podemos concluir que a alienação sobre a força do lugar suprime as culturas locais e corrobora com a tendência de se construir ideários estéticos como finalidade turística em detrimento do viés histórico-social. Na verdade, Rogério, quando eu comento e trago essa questão da necessidade de se reconhecer a força do lugar na própria perspectiva da teoria, do debate sobre o turismo, fora da geografia ou na geografia, eu quero chamar a atenção para a necessidade de um conhecimento que valore não o turismo como a priori, mas a vida mesmo, as condições existenciais dos sujeitos nos setores urbanos ou urbano-rurais, como a priori, ou seja, a priori é a própria vida e as condições de vida situada desses sujeitos. Então, independentemente do turismo do patrimônio, trazer uma reflexão sobre a força do lugar a partir da teoria geográfica, né? E Milton, então, é uma referência importante nessa discussão, Milton Santos e outros autores da geografia, né? Contribuem com esse debate, trazer a dimensão da força do lugar e a próprio sentido de totalidade, né, o sentido filosófico de totalidade, são fundamentos necessários para
que efetivamente nos aproximemos de um sentido de patrimônio localizado. Né? Eu acho que esse é um esforço que devemos empreender. Obrigado pela pergunta. Gabriel. A pergunta do Gabriel, se o conceito de patrimônio territorial dialoga com a antropologia, aonde quem na geografia faz esse diálogo? Gabriel, o debate que, do patrimônio territorial, eu o proponho desde dentro, desde a geografia. Os vínculos que eu faço para construir esse conceito de patrimônio territorial com hífen corresponde a um diálogo com os teóricos decoloniais latino-americanos, tá? Eu construí isso com a epistemologia geográfica da existência, especialmente com Milton Santos, Maria Adélia de Souza, Maria Laura Silveira, Mônica Arroio e outros, sobretudo Milton, à frente nesse debate, que ele propõe essa epistemologia geográfica da existência. Então, por meio do debate decolonial, epistemologia geográfica da existência, que eu vou construir, propor, originalmente, o debate do patrimônio territorial vinculado à ótica decolonial. Esse é um debate que eu apresento. Na Europa, na Espanha, há espanhóis, um espanhol chamado Ortega Valcárcel, que ele apresentou, em 99, um debate sobre o patrimônio territorial sem hífen. Esse patrimônio territorial é recurso turístico. O que ele trata por patrimônio territorial tem vínculo exatamente com o turismo. O patrimônio territorial que eu penso, com hífen, esse hífen nos textos eu explico o sentido desse hífen, ele representa o vínculo do sujeito com o próprio território, um vínculo direto. Esse patrimônio territorial, ele é de matriz decolonial, de filosofia existencialista, com Sartre. Tá, o existencialismo sartreano e a epistemologia geográfica da existência, no contexto que o próprio Milton dialoga com Sartre nessa epistemologia. Então, a proposta é uma proposta vinculada ao debate decolonial que nós apresentamos. Gente, eu caí no caso também. Eu continuei falando. Ótimo, porque nós não estávamos conseguindo voltar pelo computador, né? Tudo Ricardo bem. Também, ficamos aqui trocando mensagem no WhatsApp. Mas é isso, eu acho que já podemos finalizar, né? Nossa, eu ficaria aqui conversando com você, aproveitando isso, Everaldo. Seria ótimo, adoraria também. Adoraria mesmo. Foi uma aula maravilhosa. E agradeço aqui, então, a todos e todas, né, que estão assistindo, participando, a todos e todas também que nos acolheram aqui no início, né, as autoridades, o professor Hermínio, vice-reitor, o professor Tiago, o professor Tiago, pró-reitor adjunto de pesquisa pós-graduação e inovação, o professor Marcos, né, Marcos Knupp, que é nosso colega aqui, que é pró-reitor também de extensão e cultura, então nós vamos dialogar muito, né, com essa metodologia, né, que o Everaldo propôs nos trabalhos de extensão e temos, né, no nosso corpo aqui permanente, o pró-reitor de extensão também. A professora Alessandra, que também, né, faz parte aqui do programa e é diretora da Escola de Direito, Turismo e Museologia, né, o programa está vinculado à escola. Agradeço que não posso deixar, assim, agradeço imensamente ao Gabriel, que é do núcleo de transmissão aqui da UFOP, né, que está nos assessorando. A aula vai ficar salva aqui, né, na página do Nutrans, tá? Vamos colocar também a aula na nossa página do YouTube. Já criei, gente, uma nossa página no YouTube. Criei o Instagram também e tem o nosso site, né, turismopatrimonio.foco.br. E agradeço muitíssimo, Everaldo. Vamos dialogar, vamos fazer parcerias, né?
Vamos contar com você também aqui no nosso programa. E alunos e alunas aqui do programa, temos muito trabalho para fazer, contamos com vocês também, tá? Obrigada, Everaldo, obrigada mesmo. Ricardo, eu que agradeço o honroso convite, né? Para mim foi um prazer enorme voltar a estar com vocês nessa noite, reconhecendo a importância, né, desse novo programa de pós-graduação em turismo e patrimônio no Brasil, a partir do turismo, da UFOP. Então, para mim, é um motivo de muita honra, alegria, entusiasmo e motivação para seguirmos adiante juntos. Obrigado e fico à disposição aqui na UNB. Agradeço muito à professora Maria do Carmo, todos os representantes, né, dos demais amigos e colegas e amigas e colegas do turismo da UFOP. Obrigado, parabéns pelo sucesso na aprovação desse novo programa de pós-graduação. Estamos em diálogo. Obrigado, Ricardo. Obrigado, Maria. E obrigado a todos e a todas que estiveram presentes conosco até esse horário. Fico à disposição no Departamento de Geografia e no Centro de Excelência em Turismo, aqui da UNB. Que ótimo. Gente, muito obrigada. Ah, olha, o nosso programa nasceu, gente. Estou emocionada agora. Né? Temos muito trabalho para fazer, mas estou emocionada, que bom. Bom mesmo. Agradeço a todos que colaboraram, que fizeram, né? Que possibilitaram, né, isso aqui. Tá? Obrigada mesmo. Boa noite a todos e todas. Obrigado, boa noite. Fiquem bem. Fiquem bem.